Na tarde desta quarta-feira, uma blitz educativa marcou o encerramento das ações do Maio Amarelo em Nova Mutum. O evento, realizado na Avenida Mutum, ao lado do Lago do Semeador, reuniu equipes da 44ª Seretrans de Nova Mutum, Corpo de Bombeiros, Polícia Militar e o Departamento de Trânsito da Prefeitura. O Maio Amarelo em Nova Mutum demonstrou mais uma vez o comprometimento da comunidade e das autoridades locais em promover um trânsito mais seguro e consciente. O engenheiro de trânsito Iguataides Pedro comentou sobre os trabalhos realizados para a diminuição de acidentes no município, destacando a qualidade da sinalização em Nova Mutum. O departamento ele trabalha em três frentes, que é a parte educativa, a parte da fiscalização de trânsito e a parte de engenharia de trânsito. O meu setor, que é o setor de engenharia, a gente trata justamente a questão das placas, pintura, sinalização, onde a gente vê a situação das vias, o funcionamento delas e, dessa forma, escolhe a sinalização mais adequada que vai trazer mais segurança tanto para os veículos quanto para os pedestres no local. Sendo feitas as adequações dos locais que já tem alguma sinalização existente e ajustando para trazer sempre a maior segurança para todos. A gente acompanha que a cidade de Nova Mutum é bem sinalizada, tudo bem demarcado, no entanto, existe ainda um elevado número de acidentes, justamente alguns pontos chamam bastante atenção, por exemplo, como falta de atenção. Sim. Mesmo a gente dando muita ênfase na parte da engenharia e da fiscalização, ainda ocorrem esses acidentes que, pelo que nós já verificamos, a maioria se dá pela imperícia dos condutores, onde eles não utilizam os equipamentos de segurança devidamente, ou não respeitam a sinalização de trânsito, ou às vezes o excesso de velocidade. Então isso a gente já fez a comprovação de que são os maiores causadores dos acidentes. A blitz educativa realizada na tarde desta quarta-feira foi um fechamento simbólico das ações do Maio Amarelo, reforçando a mensagem de que a segurança no trânsito é uma responsabilidade de todos. Durante a blitz, foram distribuídos materiais informativos, além de orientações sobre práticas seguras no trânsito. A gente tem várias ações nas escolas e a gente vai fortalecer o Amigo da Rodada que acontece nos bar e nos restaurantes. Vale ressaltar que essa ação não é apenas uma parte do DETRAN, diversos órgãos estão envolvidos. Isso, todos os órgãos que compõem a Força de Segurança estão envolvidos aqui.